Eu encontrei uma versão do Wing Eleven em 2012 atualizada, e essa versão está top demais. Desde já quero pedir para você se inscrever no canal, deixar seu like no vídeo, porque hoje, pessoal, esse jogo aqui é muito top, né? Também, pessoal, vão no canal do criador, vai estar na descrição. Merece todo o reconhecimento e todos os créditos, porque essa versão ficou maravilhosa, tá? Beleza, vamos conferir aqui o jogo pra gente observar tudo que temos, tá bom? Primeiramente, já vou clicar aqui nas competições, né? Liga e Copa, primeiramente nas Copas. Temos aqui Copa do Mundo, Eurocopa, Copa da África, Copa América, Ásia, tem FA Cup, Copa da França, Itália e muito mais, né? Beleza. Deixa eu voltar aqui. Ah, não, deixa eu voltar lá onde eu tava. Deixa eu ir lá na Copa América. A Copa América, né, que infelizmente o Brasil decepcionou. A gente pode estar jogando a Copa América aqui, ó, sem fase de grupos, tá? Infelizmente a Copa América já é mata-mata, tá bom? Mas dá pra se divertir bastante, porque o jogo original, se eu não me engano, não tinha a Copa América, né? Agora já aqui na Eurocopa, pessoal, a gente pode estar jogando a fase de grupos perfeitinha, tá? Olha só, tudo perfeitinha, tudo bonitinha, né? Tudo legal. Você também pode ver as estatísticas, próximos jogos e muito mais, tá bom? Ainda tem também aqui, pessoal, o UEFA Clubes, que é as competições de clubes, né? Champions, UEFA Europa League, Conference League e UEFA Super Cup, né? A Champions League, pessoal, uma coisa que eu particularmente achei bem interessante é que qualquer time que você selecionar pode jogar a competição. Isso eu achei bem interessante, porque você pode pegar um time que não tem Champions e também pode pegar um time, sabe, bem ruinzinho mesmo para tentar ganhar a Champions, e vai ser um modo bem divertido de jogar nesse jogo. Coloquei uma partida aqui, pessoal, pra gente estar jogando, tá? Coloquei Argentina e Brasil, uma final que eu acho que todo mundo esperava na Copa América, mas não aconteceu, né? Por parte do Brasil, né? Porque a Argentina conseguiu passar e vai fazer a grande final, se eu não me engano é sábado, né? Mas enfim, temos aqui, pessoal, também mudanças aqui nas configurações, tá? Mudança de câmera, de botões, semi-pro, automático, enfim, vocês vão alterando aí de acordo com a sua jogabilidade e a sua preferência, tá? O jogo, como vocês viram, é apenas dois botãozinhos clássicos, né? Nunca muda e nunca há de mudar, eu acho, né? E infelizmente o jogo ficou sem narração, né? Infelizmente. Mas olha só, já pegaram aqui meu jogador, mano. Joelito. Não foi convocado, mas joga muito. Lá vai Joelito pra cobrança! Que isso, velho! Que golaço! Comemoração raiz, né? Sensacional! Esse jogo com certeza é um ótimo passatempo e vale a pena, né? Só 150 MB. Eu vou testar aqui agora no meu Android 14, meus amigos, aí eu falo pra vocês se deu certo, tá? Bom, por hoje é só. Muito obrigado, pessoal, por vocês terem assistido. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, que isso é muito importante, tá? Fiquem todos com Deus, aquele forte abraço, tamo junto, valeu, é nóis, e fui!